Bom dia, meus amores! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. No vídeo de hoje, vou fazer um vlog pra vocês de um dia de chuva. Hoje é quarta-feira e tá chovendo assim muito desde quando eu acordei. Agora é 11 horas. Demorou um pouquinho pra levantar da cama por estar chovendo. E tô fazendo aqui uma tapioca. Ai! Gente, sujou o fogão todinho. Parabéns. Tô fazendo aqui um café da manhã, primeiramente. Depois eu vou malhar, vou mostrar pra vocês. E depois eu vou voltar pra casa, vou fazer comida, né? Tomar um banhozinho, lavar meu cabelo, fazer uma skincare, arrumar um pouco o quarto. Dia de chuva, gente, não tô trabalhando, não tô fazendo nada hoje. Então, resolvi gravar um vlogzinho. Espero muito que vocês gostem. É isso, vou comer agora. Comer uma frutinha também, eu cortei uns moranguinhos. E eu acho que eu vou colocar banana e kiwi também. E é isso. Também um cafezinho. Agora, gente, eu vou terminar de comer assistindo o YouTube. E depois eu volto aqui com vocês pra me arrumar pra ir pra academia. E eu tô achando que eu vou comprar uma nova frigideira. Não tenho certeza. Porque essa minha frigideira aqui que eu tenho tá começando a grudar. E eu queria muito fazer hoje à noite panquecas. Aí eu vou ver. Vou ver e aviso. Agora, amores, vou escovar meu dente, fazer minha skincare. E vou trocar de roupa. E já vim falar aqui com vocês pra ir pra academia. Gente, eu parei aqui na loja. E aí eu vi essa daqui. Ela tá 9 euros. E eu acho que eu também vou comprar um fouet. Que tá 1,59. E é isso, aqui tem bastante coisa de casa e tudo mais. Se chama Axon, essa loja. Aqui também vende eletrônicos, como fritadeira, sanduicheira e coisa de fazer waffles. Bir de buranın mı mix evini denesen bir gün? Robotu. Tamam şu an değil. Şey yapıyorum. Tem também aqui air fryer. Eu tenho dessa daqui lá em casa. E essa aqui custa 54 euros. Oi, gente. Acabei de chegar na academia. E meu look de hoje foi essa calça flare legging e tênisinho da Uniqlo. Aí eu coloquei essa jaqueta aqui, porque como tá chovendo é bem melhor. Toquinha, e é isso. E eu vou malhar de casaco, porque deve estar com ar-condicionado e eu tô um pouco gripada ainda. E da última vez que eu vim sem, eu fiquei tossindo demais, não consegui treinar. Então, vai ser isso mesmo. We are Thursday. Vou começar agora, gente, o treino com elevação pélvica. E é isso. Eu coloquei 90 quilos, eu abaixei meu peso. Porque faz mais ou menos um mês que eu não tô treinando direito. E eu vou devagarzinho, né? É isso, eu vou fazer 3 séries de 10 a 12. Tô saindo agora, vou pra casa. Mas eu acho que antes eu vou passar no mercado, porque eu preciso comprar farinha de trigo pra fazer panqueca. Depois comprar leite
E eu acho que eu vou comprar umas coisinhas, porque eu queria fazer um tacos. E eu não tenho tudo. Ainda bem que não tá chovendo agora. E eu acho que eu vou perder o ônibus. O ônibus tá bem ali. Gente, tô aqui no mercado agora. E eu vou comprar farinha pra fazer a panqueca. Só que eu vi que já tem uma mistura. Só que eu acho que essas misturas geralmente elas são meio estranhas. Uma vez eu comprei e não deu certo. Não essa, mas enfim. Vou testar. Eu comprei aqui já o leite, uns temperinhos ali que eu vou fazer um tacos. E vou pegar essa, eu acho. Eu vou ver se tem açúcar palpável também. Aquele branquinho, sabe, em pó. Ó, esse aqui é o açúcar impalpável. Que ele é bem fininho e bem branquinho. Vou pegar ele também. Aqui tem muita coisa. Estilo patisserie, essas coisas. Pra fazer sobremesas. Muita geleia, essas coisas. Mas enfim, vou levar isso aqui. Então, gente, cheguei em casa, como vocês podem ver. Já tomei um banhozinho. E agora eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei no mercado e na Action, que é a loja onde eu mostrei pra vocês. Não foi tudo lá, mas é porque eu aproveitei a mesma sacola. Começando, comprei uma plantinha, comprei cheiro coriandro, como se chama? Coentro. Eu não achei, aqui é bem difícil achar coentro pra comprar no Moi mesmo. E eu comprei na plantinha, porque era o único que tinha e eu vou fazer o tacos e precisa. Eu comprei também cebolinha, comprei leite. Esse leite aqui é de amêndoas, foi 2 e pouquinho. Aí eu comprei farinha pra fazer a panqueca. O açúcar, comprei esse fromage frais, é tipo o sour cream do tacos que eu comprei. Eu não sei se é o certo, mas eu creio que sim. Ele é como se fosse um iogurte, mas é mais pro lado queijo do que o iogurte. Comprei também queijo mussarela ralado. Comprei limões verdes, assim. Esses daqui são mais carinhos aqui. Foi 50 cêntimos a peça, tipo, cada bolinha. Então é mais caro um pouco. Comprei a panela de fazer a panqueca. Ela foi 9 euros, como eu mostrei pra vocês lá. Ela é da Tefal. Geralmente essa marca é uma marca boa. Comprei também o fouet pra fazer a massa da panqueca. E isso aqui. Isso aqui eu também depois vou aproveitar pra fazer tapioca nela. Tapioca, ovo, essas coisas. E eu também peguei um gel de raser, de como que fala? De depilar. Gel de depilar. E por último, comprei uns paninhos de prato também aqui pra casa. Foi R$1,59, eu acho, cada. E é isso. Então, pra nossa receita de tacos, eu vi algumas receitas na internet e eu resolvi fazer de frango, porque em casa já tinha frango. Eu vi muitas pessoas fazendo com frango de formas diferentes, né? Em cubinhos, desfiado e tal. E eu resolvi fazer desfiado, porque eu acho que vai ficar mais gostoso. Vou fazer agora o taco, gente, pra me comer. Eu coloquei aqui pra cozinhar o frango na panela de pressão. Eu já tirei a água, coloquei um pouquinho aqui pra depois fazer o molho, né? E agora eu vou desfiar, né, daquele modinho. Acho que já deu. Franguinho desfiado.
Gente, terminei agora o tacos. E já são 7 horas da noite, demorou muito. Gente, eu ia fazer um sour cream também, só que molho verde, mais ou menos, sabe? Só que meu mix eu acho que quebrou, não sei. Tem que arrumar e aí eu vou deixar de lado. Eu vou colocar ele mesmo desse jeito, sem bater. Tava as folhas verdes dentro, nem bati. Então, meus amores, já comemos. Eu fiz uns 5 tacos, mas só demos conta de comer 2 cada. Eu já fiz uma a mais pra mim, na verdade. Porque minha mãe, ela come pouco. Só que eu também, eu só dei conta de comer 2. E nós estamos empanzinadas, tipo assim, muito, muito, realmente enche bastante. Depois eu vou deixar a receita que eu fiz. Eu fiz mais ou menos a olho. Eu olhei 1000 receitas e fiz a minha, entendeu? Então, assim, fica muito gostoso. Se vocês gostam de comida mexicana, tacos, frango, saladinha, tipo, tudo isso, vale muito a pena. E é isso. Agora eu vou terminar de secar meu cabelo. Tá um pouco úmido ainda embaixo e tudo mais. E também vou dar uma alisadinha mais nele, ele ficou um pouco ondulado. Eu fiz, na época, um alisamento no meu cabelo. Só que meu cabelo é muito fino, então assim, com as prendidas de cabelo e tudo mais, ele ficou bem marcadinho nessa área aqui da frente também. Ó, ele era bem ondulado, mas isso aqui ele secou natural, então já deu uma melhorada bastante. Porque antes nossa, gente, eu não gostava do meu cabelo muito ondulado, porque ele era cheio de frizz, por ser fino também, ele ficava muito alto. E eu não gostava, não gostava, não gostava, não gostava. E ele tá assim com um brilho maravilhoso, porque eu usei a máscara da L'Oreal. Eu usei essa máscara aqui da L'Oreal, Absolute Repair. Ela é muito, muito boa mesmo. E é isso, gente. Vou secar aqui. E meu secadorzinho, ele é rosinha, gente. Amo, amo. Agora, gente, já são umas 7h30. Passa muito, muito rápido, gente, o tempo aqui. E quando é assim, inverno, agora tá já começando o inverninho, já tá começando a ficar bem frio, chuvoso. O tempo também já não tá o mesmo em questão de luminosidade e horário. Porque aqui bem no auge do verão mesmo, anoitece 11 da noite. 11 da noite é quando, né, começa a ficar escuro. E agora já tá ficando escuro, gente, tipo 6 horas, 6h30, então assim... Agora, olhinho, tô sem olhinho, porque meu olhinho acabou da vela e tem que comprar mais, só que eu não comprei, entendeu? Vou agora dividir ele no meio, que é o meu maior desafio do mundo, por incrível que pareça. Eu não sei o que acontece, não sei se eu fico trêmula, não sei o que acontece, mas é um grande desafio pra mim, dividir ele no meio, entendeu? E eu vou dividir aqui no espelho. Acho que foi, tá no meio aí. E é isso, gente, é isso. Eu quero fazer TikTok agora, então vou arrumar minha sobrancelha, vou preenchê-la e é isso.